Existe uma floresta onde pessoas entram e nunca mais são as mesmas. Alguns dizem que nem deveriam ter saído de lá. Esse lugar é real. Fica na Romênia. E é conhecido como a Floresta Oiabasil. Pessoas que visitam o local relatam coisas estranhas. Luzes que aparecem do nada, sons sem origem e uma sensação constante de estar sendo observado, mas o mais assustador são os relatos de pessoas que perderam horas sem lembrar o que aconteceu, como se o tempo simplesmente desaparecesse. Cientistas já investigaram, mas ninguém conseguiu explicar. E você, teria coragem de entrar lá? Se quiser mais mistérios reais assim, se inscreva no canal.